Vamos que vamos, galera. Já vai deixando seu likezinho aí. Vamos ver o que dá pra gente fazer nessa pedinha aqui. Uma partidinha casual, tranquila. Só pra gente dar uma aquecida. Primeira do dia. E é isso, vamos que vamos. Só uma pergunta muito sobre os comandos. Eu gosto muito de jogar com tudo 100%. Tem gente que já não consegue, mas eu prefiro ela 100%. Primeiro da conta, ó. O parceiro não caiu, que era pra ser uma partida duo, né? Meu parceiro, acho que deve ter dado um pauzinho no celular dele ou no PC, não sei no que ele tava jogando. Galera, pra vocês, entre a MP40 e a P90, qual que vocês preferem? Eu jogo qualquer um, até crossbow se me der eu jogo. Não tem tempo ruim com a gente. Aqui pra ficar a mil só preciso de uma panelinha. Oh, criança aí, ó. Desintegra a família. Pra quem sabe jogar, a fama é... foda, mano, foda. É pra destruir. Agora eu vou entrar com a galera lá da minha guild lá, pra gente poder tá levando o nível da guild. A gente tá treinando também pra ver se participa de algum campeonato. Então é bom sempre a gente tá praticando, jogar todos os dias junto, pra criar aquele vínculo, né? Aquela ligação, aquela parceria forte. Hoje, domingão. Vamos lá. Vou passar a fazer várias gravações, viu, galera? A galera tá acompanhando aí. Deu pra atropelar o cara, velho. Esse cara deu sorte demais. Mas tá dando tiro em mim. Eu tô descendo, vamos conversar, velho. Vamos lá, vocês querem trocar tiro com nós mesmo. Franqueada aqui, galera, porque tem duas duas trocando tiro ali.
Fez o bug da mira, safado!